lá descobrir o que é esse barulho? Vamos nessa. Olha o barulho na porta desse mob, galera. Tô com um mob aqui, ó, 20 mil rodados. Levanta o vidro, diminui um pouco, mas dependendo da velocidade, faz também, ó. Porta fechada, tá vendo? Olha o barulho. Vamos lá descobrir? Vem comigo. Salve pessoal, beleza? Thiagão aqui, mais um vídeo. Como é que vocês estão aí? Tudo certo? Espero que sim. De antemão, peço que você se inscreva, deixe o seu like, dessa forma você vai estar me ajudando aí a levar esses vídeos para mais pessoas, ajudar mais pessoas. Valeu? Bom, vocês ouviram aí o barulho, tá, do carro. Nós vamos fazer a remoção do forro de porta agora, né, para examinar aqui dentro, tá? É bem simples de estar removendo esse forro, certo? Tem esse parafuso aqui Phillips. Aqui dentro você vai tirar essa tampinha com auxílio de uma chave de fenda, ó. E aqui dentro tem um parafuso, né? Você vai estar precisando de uma chave Allen, hexagonal, tem gente que chama assim, interno, de 5 milímetros, ó. Vai frouxar o parafuso. Aqui embaixo não tem nenhum parafuso. Aqui em cima você vai precisar remover, ó, a tampinha do ajuste, né, do retrovisor, afrouxar isso aqui. Se tiver apertado, você pode estar usando um alicate de bico, tá? Abre as pontas, né, encaixa aqui, dá uma girada para afrouxar, tá? Removido aqui o parafuso, né, Allen. Solta-se o conector aqui do... Remover o conector, é só puxar. Remover o parafuso, aqui tá solto também, tá? Você vai fazer esse movimento aqui, ó, dá uma torcidazinha aqui na maçaneta, que é aqui pra ela sair, tá? Aqui não tem parafuso mais. É só puxar o forro, tá, galera? Você vai pegar aqui e vai dar a forçada. Opa! E sai, é tudo presilha. Aquele movimento que eu acabei de conversar com vocês aqui, ó. Girou, ele vai pra lá. Pronto, o forro tá solto. Tá? Esse aqui é a porta, né, sem o forro. Eu fiz um vídeo similar a esse com o Argo, com o Cronos, um barulho na porta. Esse barulho aqui deve ser bem parecido, acho que deve ser a mesma coisa, tá? Então aqui tá o plástico, né? A gente precisa remover esse plástico para ter acesso. Ou aqui tá até rasgado, ó, de repente alguém já fez alguma coisa nesse sentido aqui, tá? Aqui também, ó, para apertar o mecanismo, aqui dá uma folga no mecanismo do vidro, né, no elevador, e aí dá esse barulho. Bom, pus aqui o botão de novo, né, para poder baixar o vidro. Ó, observa, ó, tô baixando o vidro, ó. Tá vendo a vibração? A porta tá o elevador tá folgado, né? A porca tá folgada. Então a gente vai reapertar essa porca aqui e eliminar o barulho, certo? Eu suponho que alguém já apertou isso aqui e folgou novamente, tá, pessoal? Então, vou utilizar uma trava química, né, para rosca, para evitar que ele afrouxe novamente, tá? Aqui, ó, tá rasgado aqui já. Esse aqui tá apertado, né? Esse aqui folgou. Só apertar a porca aí e elimina o barulho. Bom, então aqui eu removo a porca, tá? Já tá rasgado aqui. Você
tem essa opção de rasgar aqui também, só para tirar essa porca e encobrir com a fita, tá? Você tem a opção de cobrir com uma fita crepe, tá? Ou esparadrapo, que tem uma cola muito boa para fechar isso aqui, né? Apesar de aqui também é aberto, tá? Não tem nada fechado, é original, não vai ter tanta influência. Porque você também poderia remover esse plástico aqui e abrindo até ter acesso à porca, para não rasgar isso aqui, tá? Mas nesse caso aqui, quando você vai atirando esse plástico e vai esticando, ele meio que deforma, né? Ele vai esticar e não fica mais nesse padrãozinho, tá? E até a cola também pode perder o contato, né? A aderência. Você tem que usar uma cola de contato, passar aqui e aplicar aqui para poder colar de novo, tá? Bom, removi a porca. Eu tenho aqui ela, tenho aqui também uma trava química. Você pode comprar aí em casa de parafuso, tá? Loja de ferramenta, autopeça. Põe uma gotinha nela aqui. Põe a porca de novo. E vou apertar, né? Uma chave 10 mm, sextavada. Desculpa aí, meio desajeitado, né? Isso aqui é comum acontecer no Argo. Eu fiz outro vídeo do Argo, né? A galera gostou, ajudou muita gente. Estou resolvendo fazer desse mob também, que é um sistema bem parecido. A diferença é o forro, que lá no Argo é como se fosse uma espécie de isopor, tá? E não um plástico assim. Ó, galera, tô batendo aqui, ó. Acabou o barulho. Vou levantar o vidro, ó. Resolveu. Muito simples. Você mesmo pode estar fazendo aí em casa, tá? Para montar o forro é só seguir os passos, né, da desmontagem no sentido, né, sentido inverso à desmontagem. Ele vai montar tudo certinho, encaixou aqui, passou o fio, só encaixar, é tudo presilha, tá? É bem simplesinho de remover. Ah, Thiagão, na porta traseira. Pronto, vamos lá. Meu carro tem um barulho, mas é na porta traseira. Bom, na porta traseira é bem parecida, tá? Só não tem lá, obviamente, o comando do retrovisor. E aqui é maçaneta, né? Que aqui é mecânico. Então, manual. Então, vocês conseguem ver. Não sei se eu consigo focar aqui. Só um momento. Olha lá, olha lá, tá vendo? Tem uma prisilinha de metal ali, ó. Olha lá a pontinha dela. Pronto, olha lá, tá? Você pega uma chave de fenda por aqui, ó, e força a pontinha para ela sair no sentido contrário. No caso, eu vou forçar de cima para baixo. Aí ela vai soltar a presilha e a manivela vai soltar, tá bom? Bem simples isso aí. Na hora de encaixar, você prende a presilha na manivela e só encaixar, tá? E tá feito. Então, é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like, comenta aí se lhe ajudou, se você resolveu aí, tá? E um abraço a todos, até o próximo.